Sabe aquelas dores que você está tratando, fazendo estrutural, fazendo mobilizações, liberações das fáscias, o miofascial todo, e o paciente não melhora? Coloca aparelho, faz exercício terapêutico e o paciente não melhora? É desses momentos que nós começamos a funilar o RCI, o raciocínio clínico integrado, olhando as fáscias que estão relacionados à estrutura com as vísceras, pois é um grande sistema de informação que também ganha sensibilização. Eu falo que é um erro muito grande você iniciar o tratamento por esse sistema, porque primeiro nós olhamos o macro, toda a estrutura, mas se ela fica sensibilizada, vale a pena você olhar o micro, principalmente o sistema de informação. As fáscias correlacionadas ao neurosensorial, ou seja, vísceras se comunicando com estrutura e proporcionando disparo de sensibilização dos receptores de dores.